E aí, Miguel, será que vai chover? Sim. Sim? Você tem certeza que vai chover? Sim. Eu acho que não, hein? Já tá chovendo, vai chover não. Tá vendo os barulhão? Olha lá, olha lá. Rapaz, aquele morro ali quando nós chegamos tava clarinho, ó. Olha. Caramba, a Déria só me dá preju, cara. Eu falo que eu vou fazer. Começa a chover. Tá chovendo. Usa daqui. Deixa eu ver. Deixa ela acesa, porque a gente não sabe Tá. qual hora que ele vai voltar. Não, paga ela aí, paga. Não, deixa ela Não, acesa. acho que tem outra Não, aqui. deixa as duas. É. Mulher quer gastar a luz, ó. Tem uma aqui e outra aqui, ó. Ai, Ela não mas quer a velha é economizar. prevenida, ó. Ó. A velha é prevenida. Aqui são as. A casa aqui em Bitipoca que nós. Vai lá, um sobradozinho, né? Agora, amor. Esse carro, ele não vai subir mais não aqui não, tá? Vamos ter que deixar lá no meio do barra lá. Naquela casa ali, ó. Lá Qual embaixo, casa? ó. Naquela lá, ó. Olha lá, tá É lá vendo? que te falei que É tinha o lá. portão aberto. É. Vem cá, companheiro. Vem cá, companheiro. Vou guardar. Vou ali abrir o portão. Você quer descer ou eu que dirijo? Não, você dirige. É? Mas você vai ter que abrir o portão. Vou ali abrir o portão para você, que fica mais. Abre o carro aqui para o Miguel entrar. Tá aberto. Será que tá vazio esse pneu, gente? Não acredito. Dá um pause aqui. Não, moção, melhor você levar. Doido esse negócio. Saindo atrás de uma farmácia. Comprar um negocinho numa farmácia. Vamos ver se a gente consegue achar uma farmácia aqui, né? Mas deve ter uma farmácia, impossível. Olha que árvore linda. Você desceu, ele já ficou normal. É. Tava mesmo é o peso do carro todinho nele, né? Essa é a estrada aqui do caminho que a gente fez a nossa. Pode filmar eu também. Nossa, como é que chama? Nossa reserva. Nossa casinha? Você vai pra direita ou pra esquerda? Não, é pra lá. É pra lá.
meio nervoso na hora que eu vim. Eu não olhei muito o caminho, não. Pode subir? Não sei, deve poder, né? Nós não viemos daqui? Eu acho que sim. Tem placa aqui, né, de quebra-mola. Aqui Pitipoca, gente, é tudo morro, tá? Mesmo aqui nessa... esse centrozinho aqui, todo lugar que você vai é morrarel. Tipo, vai lá uma coisa. Tentando achar o centro. Eu ainda tô bobo com essa história da bateria. Como é que pode arriar de uma hora pra outra assim? É bateria de relógio, amor. Mas, cara, cliente, não vai dando uns sinais, não? A onde tá funcionando tão bem, hoje acordou assim. O negócio não dá um sinal não assim de que sinal, vai acabar, não? Não, e aí? Acho que é pra... e pra lá. Pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Eu acho que é pra... e agora, mozão? E agora? Vamos pra esquerda ou vamos pra direita? Eu escolhi a esquerda, mas eu acho que nem é pra cá, não. Eu acho que não é pra cá também, não. Brechó. Tem de silenha. Nem aqui, não, gente. Vira aqui, ó. Posso virar aqui? Pode. Olha lá o sol atrás das nuvens. Cuidado aí, mozão. Ó, claro. Ó, piro. Ai! Socorro! O homem doidou. Olha, sensores isso aqui de ré e de frente ficam doidão. Sou eu. Ai, aqui, gente, é uma pirambeira. Que nervoso. Porque tudo aqui é pertinho, é curtinho. Sensores ficam doidinhos. É, não tem placa de contramão. Vou subir pra cá, ó. Não, não tem não, mas tem uma placa lá, tá vendo? Proibido parar e estacionar. É, mas não é contramão, né? Não, mas pra que ia ter uma placa ali se não pudesse subir? Meio confuso. Confusa essa situação. Mas viemos daqui, amor. Viemos daqui, ué. Será que isso aqui já é o centro da roça? Vem a carro lá de lá, não vai passar. Quebra a mola aí, ó. Lá vai uma subidona. Vai uma subidona, gente. Jesus. Peraí, moço. Deixa nós passar, moço. Cara, sai de uma subida, vai pra uma descida. Sai uma descida, vai pra uma subida. Angará. E sobe. Olha. Casa do Otacílio. Aqui, farmácia. Ah, uma farmácia. Que delícia. Pode estacionar aqui assim. Contra a mão, mas tudo bem, né? Lá não pode, ó. Vai proibido parar. Não, essa aqui é contra a mão. Porque... não é, amor. Nem aquela placa não ia ter sentido ali. O centrozinho da do Arraial de Pitipoca. Olha o nosso carro ali, que não tinha um dos carros ali. O centrozinho não tinha local pra parar. Viemos mais aqui no alto. Já tem lojinhas aqui típicas, né? A igreja em cima. É um restaurante. Aqui em cima a igreja, ó. Hã? É, a mulher tá. Ah, lá na sombrinha. Ô, rapaz, larga minha sombrinha em trás. Hoje tá batendo o guarda-chuva dele na minha sombrinha. Ah, tinha um negócio legal se não me engano, não tivesse chovendo lá. Ah, não, ali não dá não. Ih, mozão, ó, mas deve estar escorregando por conta da chuva. Tá nada. Vamos atrás aqui, ó. Escorregando não. Tranquilo. Claro que dá. Venha. Não, eu quero ver se eu subir essas pedras aí. Ô, meu pai. Não tá pegando, não?
Não. Pode vir. Oi, beleza? Olha o arraialzinho ali, ó. Legal, né? Até na chuva tem... tem a sua beleza. Vê que vanzona, hein? Isso aqui é van, hein? Aqui tem um mirante. Rapaz, tô sentindo frio. Tô sentindo frio. Aqui é Conceição de Bitipoca. Olha só. Maravilha. E aí, o que você tá achando, Miguel? De Conceição de Bitipoca? Dá pra passear na chuva? Dá. Bom? Só bom? Dá. Dá pra passear na chuva aqui? Com certeza. Amor, tô sentindo frio. Tá um frio. Ali tem a famosa igrejinha, né? Cruzeiro e a igrejinha. Olha ele lá. Ó. Olha ele lá. Aí, ó. Quem gosta. Olha. Ali tem a famosa igrejinha lá em cima. O pai falou, você é fácil, cara, com as areias, né? Hã? Ah? Eu tava de tênis. Claro, por isso que eu falei pra você vir. Mas minha mãe não trouxe meu tênis. Mô, tô sentindo frio. Ô mãe, você trouxe meu tênis? Trouxe. Tá lá em, na nossa casa. Trouxe tênis. Porque você não me falou, mãe. Ah. Frio. Ai. Ai, aqui tem a estrada. Amanhã, se tiver sol, a gente faz uma gravação melhor aqui. Amor. Amor, nós vamos ter que trocar a música. Agora, onde não tiver sol, é pra lá que eu vou. O pessoal vai falar, vocês vêm da Bahia com chuva, a Bahia faz sol. Aí vocês vêm pra cá, aqui tava fazendo sol, choveu. O que foi? Que é isso? Deus que me perdoe. Ó. Aqui tem a igrejinha, né? Tem um trailer aqui. Trailer da igreja. Aqui é a igreja matriz. O cruzeiro. Vou tirar foto ali. É, vai sair sol amanhã lá. Como é que tá a nuvem, ó? Olha lá. Ui, que frio. Tá fazendo muito frio. Olha o Jorginho ali. Olha o Super Dog. Super Dog não sente frio não, gente. Olha. Super Dog. Açougue e Bitipoca. Tem um açougue. O Super Dog. Vamos ver. História da Santa. Vamos bater uma foto aqui. Aqui, ó. Que legal, hein? Ó. Assim, né? Vou bater assim. Parece brincadeira, né, gente? Mas, ó, de sombrinha de novo. Chegamos em Bitipoca, caiu uma chuva. Larga minha sombrinha em paz. O outro tá batendo o guarda-chuva dele na minha sombrinha. É? Sobe aqui. Ah, não, ali não dá, não. A subida é aqui, mozão, ó. Mas deve estar escorregando por conta da chuvinha. Umas lojinhas, ó, bonitinhas. Vem, Miguel. Mas dá pra subir aí não, amor. Olha a pedra, tudo molhada.
Lá vai ele. Não, eu quero ver se eu subir essas pedras aí. Tá escorregando, não? Vamos lá, Miguel. Escadinha. Eita, mas é um degrau alto. Rapaz. Filmão, Miguel. Você vai na minha frente? Lá vai ele. As lojinhas. Cantinho da vovó. Boa tarde. I love you, Ribitipoca. Pousadas, lojinhas. Pensei que não ia dar pra subir por aqui, não. Olha só. Pedras, ó. Acho bom me acostumar, porque a trilha de amanhã vai ser só na base das pedrinhas também. Olha que lugarzinho gostoso. E lá vamos nós. Ui, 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 ui. Achamos uma escola. Escola Municipal Padre Carlos. Olha que vista bonita. Aí uma igrejinha. Ui! Ô mãe, você trouxe uma tênis? Trouxe. Tá lá em casa, na nossa casa. Trouxe tênis, trouxe casaco. Ele tá com frio. Ô gente fraca pra frio. Ô gente fraca. Você tá com um guarda-chuva ruim. Para, menino. Larga minha sombrinha, menino. Vai quebrar, cara. Só tem uma. Vamos ter que trocar a música. Agora, onde não tiver sol, é pela... Eu tava falando, se você vem pra Bahia com chuva, a Bahia faz sol. Aí você vem pra cá, aqui tava fazendo sol. Ai! Ai! Que é isso, rapaz? Você tá ficando doido? Que é isso? Você tá ficando doido? Dá licença, vem pra cá. Vem cá! Peraí. Até o Miguel tá de guarda-chuva. Vamos continuar subindo aqui então? Agora eu não vou voltar mais. Ah, não! Olha! E aí, sobe as pedras. Ulala! Um trailerzinho aqui. Deve ser alguma coisa de lanche, talvez, né? Não sei. É bonitinho aqui, gente. Mas você não pode gravar aqui, não. 360 graus. Você não pode gravar aqui, não. Eita! É uma subidinha. Ai. Aqui é a matriz Nossa Senhora da Conceição de Ibitipoca. NS da Conceição de Ibitipoca. Capturar. Não. Para aí, para aí. Capturar. Thank you.
Matriz Nossa Senhora da Conceição. Ui, a minha sombrinha! Ai, Jesus! A minha sombrinha, Miguel! Deixa eu arrumar esse negócio aqui. Caramba! Olha os doguinhos. Mais um doguinho. Olha que bonitinha a casinha. Tem até uma lareirazinha com chaminé, ó. Legal. Mas parece ser uma cidadezinha, uma casinha bem antiga, né? Olha lá pra baixo, como é que é bonito. É. É bonito, Miguel? É. Muito bonito. Oi? Muito bonito. Dá um sorriso com o gato. Assim não, cara. Eu tô me imaginando como um velho. Ah, é? Ah, não. Você é muito novinho pra isso. Não, mãe. Eu quero ouvir aqui da igreja. Pode entrar aqui? Pode. Praça da Matriz, né? Nossa Senhora da Conceição. Essa é a Praça da Matriz, né? Aqui é a história. Pipoca, né? Muito legal. Gostei daqui, hein? Gostei. Gostou, amor? Ah? Ainda bem que eu trouxe o seu casaco. Ainda bem. Ó, amanhã de dia a gente vai filmar bem aqui, ó. Ó. Como é que tá escrito ali? É, homenagem do povo de Bitipoca ao ilustre amigo Padre Carlos Otaviano Dias. 1931. 1889-1931. Isso aí. Parar mais uma vez. Olha que bonita a serra. Que bonita. Olha que bonito. Quer tirar uma foto só, amor? Será que amanhã faz sol? Claro, aqui, ó. Ah. Vou te mostrar um negócio, você vai ficar emocionado. Emocionado? Você é um cara que tem sensibilidade. Pode, ó. Mostra sim. Eu sou o Carlos. Bom, eu sou o Benito. Pode filmar? Eu chamo Benito Madeira, eu sou repórter nacional e internacional. Pode filmar? Mas você vai me filmar pra onde? Pra mim. Mas você é de onde? Eu sou de Valença. Eu vou muito lá, você conhece Santa Gente Ativa? Conheço demais. Vou lá direto. Bom Jardim de Minas. Deixa eu me apresentar, você torce pra que time? Eu? Flamengo. Quem é esse cara aqui? Esse cara sou eu. Esse cara é você? Rapaz. Vendo aqui. E aí, Neymar? Você é repórter de futebol? Geral. Geral. Sou jornalista, repórter agora, cobri 5 Copas do Mundo, 3 Copas. Uma mensagem para vocês. Seguinte. Se na sua região aí estiver precisando de chuva, estiver dando uma estiagem, não tem chuva. Só chamar nós. Chama nós que a gente leva chuva. É só chamar nós. Chama nós. A gente tá numa. Numa vibe de chuva que eu te falar uma coisa, hein? Não é? É sim. Tudo que onde a gente vai tem chuva. Onde a gente vai tem chuva, rapaz. Não é fácil não. Olha. Peraí. Acho que dá pra mais dois, não dá? Dá. Vou jogar mais no cantinho. Olha só. Conseguimos filmar um pedacinho ali da igrejinha. Ui. Mas a chuva começou a apertar. As lojinhas. Aí não teve jeito, né? Devia ter filmado o carro mesmo. Dá uma voltinha, pra não falar que a gente não fez nada hoje. Mas o jeito vai ser voltar pra casa e curtir a chuvinha. É. Pão de canela, café, cravo e canela. Reunião, né? Não vai dar pra muita coisa não. Aqui já é o mecânico. Aqui? É. Então lá é contramão. Aqui é contramão, né? Vai, não, pode descer. Pode descer. Não pode ir pra esquerda. É o restaurante aqui. Que a gente peguei a comida aqui dentro. Aqui já é o mecânico, né? É, já é o mecânico. Gente boa, atendeu a gente. É o Bruno. Bruno. Vamos devagarinho aqui, porque ninguém bate. Olha só a subida. Escorrega. A descidona que a gente tá nela, olha.
Praça do Rosário. Outra igrejinha aqui. Ah, é outra. Ué, pensei que era essa. Essa não, essa aí é Nossa Senhora do Rosário. É outra da Conceição. Outra da Conceição. Ó, o cara bateu. Cuidado que o cara tá vindo de ré ali, hein? Ó. Pelo visto, coitado, ainda não saiu, não. Tá aí na luta ainda. Ele é falou verdade. Que todo sábado é esse desespero. Vai chegando os turistas. É bom pra ele, né? Pode folgar na segunda, na terça, trabalhar a vessa no sábado. A gente vai pra onde agora? Pra cá? Não sei, deve ser, né? Deve ser. O carro tá virado pra lá? É. Só tá andando na chuva mesmo, só tem coragem. Gente doido. Porque o medo de pegar um resfriado, aí amanhã estraga o nosso passeio. Pedacinho de Minas. Gente, olha a pizzaria imperial. Aqui? A gente podia até comer uma pizza, né? Mas resolvemos não, tivemos que comprar uma bateria. Dava pra gente comer quantas pizzas ali. Os bares, ó. Legal, aqui é o centrinho, né? E Beach Pão. Não tá precisando de pão não, tem não. Muito pão lá. Gente, daqui você sabe ir lá pra casa do rapaz? Não. Onde a gente tá? Cadê o seu celular? Tá na bolsa. Você tem que guardar os 30%. Ai, meu Deus do céu, vamos subir o subidão. Ai, vamos chegar no céu. Não é à toa que aqui diz que tem uma janela do céu. É. Sorriso e Beach. Acabou a luz. Tá sem luz também? É, acabou de acabar a luz. Ô, Jesus. Acabamos de passar pelo restaurante ali, ó. Mas quando a gente foi pra casa do rapaz, a gente foi lá por baixo. Ah, não foi por aqui? Oi? Foi lá por baixo. Ué? Lembra que a gente não subiu, a gente desceu e virou à direita. Tá, voltou a luz. Eita, nós, hein? Acabou a luz. Acabou a luz. Ah, é um tal de acabar a luz e voltar a luz, né, Miguel? É. Eita, cidadezinha. A cidade Eita. Interior de Minas é assim mesmo, gente. A chuva aperta, a luz vai embora. O cachorro, como diz o Agrimaldo, o cachorro faz... Nós viemos por aqui. Por aqui ou por aqui? Por aqui, por baixo. O cachorro faz pipi no poste e a luz apaga. As galinhas. Vai procurar um galinheiro, minha filha. Esse é o centrinho de Pritipoca. Agora já saímos do centrinho, né? Vamos pedir ao nosso Senhor Jeová, seu filho Jesus Cristo, que abençoe a nossa estadia de amanhã. Graças a Deus foi tudo certo, né? Apesar do imprevisto, um imprevisto normal, né, de viagem, mas a gente conseguiu se virar. A pessoa, se a gente não conseguisse um mecânico, ia ficar aquele carro parado lá em cima até agora. É. Mas graças a Deus a gente conseguiu se desvencilhar da situação e resolvemos a bateria, mesmo que é uma bateria meia vida, mas é uma bateria, né? Não, o carro tá ligando e tá andando, né? Tá andando. E agora? E agora que eu não sei. Não é melhor ligar o GPS, não? É, bom, não, o GPS não, melhor ligar o... Peraí, pode deixar comigo nessa aqui. Mas você não tem aí a... Tenho, moça, porque faz parte da viagem. Pra que você que acha que eu criei o grupo da viagem? Ah, não mandei pra você, acho que eu não mandei pra você, não, peraí. Abreu. Vamos sair do meio da rua? Eu não sei se é pra direita ou pra esquerda. Desce. Aí. O que, que é pra fechar aí? Não sei se... Ih, 12% de bateria só. Não vai abrir, não.
indo? É, o papai mandou a localização. Ainda vamos pela rota que ele mandou, né? 14 minutos? Não, não é isso não. Daqui a pouco, quando você pegar ali a estradinha, diminui pra 5. Olha. Podemos ir ou ainda deu ruim? Depois que eu vou. Deve ser pra cá. Tá, mas não é um cachorro. O pai do Airbnb, ele mandou essa foto desse negócio aqui. Isso ajudou bastante. Me localizei aqui por esse negócio. Ah, a gente veio por lá, amor. Isso mesmo. Entendeu? Entendi. A gente veio por ali, ó. A gente veio por aqui. Por isso que eu não tô perdido. Eu vim por ali. Ah, agora sim, a gente chega lá. Agora é só seguir reto. Tá filmando toda a saindo vida. Daqui, né? Uhum. Agora é só seguir reto toda a vida. Só seguir reto toda a vida, gente. Então tomara que amanhã dê um passeio legal no. Vai filmar até a entrada. Eu só ali, vi que tinha chuva no sábado. Eu esqueci de ver o que vai ter no domingo. É. Ai, ai. E deu chuva certinho, né? É, ué, chuva pode passada. Pode essa previsão, gente? Vai chuva ser coisa passada, do cão. É coisa do cão! Previsão dá certinha, gente. Como tirou a bateria, o relógio aqui apagou. Depois vou sentar. Mas são 17 horas ainda e 13. Isso, gente. Cedinho. Isso é coisa do. Será que é aqui mesmo, Zão? É, aqui mesmo. Oxe, não tô lembrada disso aqui não. É, a gente aqui. Andou isso tudo aqui. Eu tô aqui. Lembrado, é. Tô. Eu acho que quem já tomou banho vai ter que tomar banho de novo. 200 metros. É. Curva suave à esquerda na lua Revalino. Não é, Miguel? Quem tomou banho vai ter que tomar banho de novo. Não. É um cascão mesmo. Mas ele já tomou banho hoje, tá cheirosinho. Neto de Marina. Ele tá cheirosinho. É aqui mesmo, mozão. Viu? É aqui mesmo. Carvalho da Fonseca. E lá vamos nós. Que a gente tá ali. Tem tudo que a gente precisa, mas é um lugarzinho bem simples. Bem simples, foi bem baratinho, né? Mas tem cama, tem geladeira, tem fogão, tem chuveiro quente. Vamos estacionar aqui, ó. Aí dentro? É. Vai aqui? A casa é pra lá, ó. É, mas aqui é o estacionamento. É aqui o estacionamento. Será que tem que pagar, mozão? Sei. Olha que lugar bonito. Todo verde. Ué, tem que perguntar isso ao Adriano. Será que é aqui mesmo? Chegamos. Ele falou que era um terreno. E agora, é ou não é? Vamos ver. Nossa. Paramos aqui, parece que é aqui. Não apareceu ninguém.
Vou ver se a foto que o rapaz mandou do estacionamento é essa mesmo. Parece ser, né, amor? É. Vou dar um pause aqui. Aqui mesmo, ali mesmo. A foto que o Adriano deu pra gente. Inclusive eu não ia conseguir nem subir aqui nessa. Essa grama aqui, ó. Isso que tá molhado, não ia conseguir nem subir. Pronto, estamos aí na nossa casinha, deu tudo certo, deu errado, mas depois deu certo, e é isso por aí, ó, no finato, sinta a chuva aqui, ó, parece que só tem nós na casinha do cara, o espaço, né, a serra como é que tá. Lá é o centro de Pitipoca. Lá, ó. É onde lá. Pertinho. 5 quilômetros. Tá ótimo. Alô, gente. Vou tomar um banho agora. A Adélia vai fazer um cafezinho quente pra nós. Obrigado. Curte o vídeo aí. Ô, aperto. Ô, aperto. Valeu.